espírito. Provérbios 26. Como a neve no verão, e como a chuva no tempo da ceifa, assim não convém ao tolo a honra. Como o pássaro no seu vaguear, como a andorinha no seu voar, assim a maldição sem causa não encontra pouso. O açoite é para o cavalo, o freio para o jumento, e a vara para as costas dos tolos. Não respondas ao tolo segundo a sua estultícia, para que também não te faças semelhante a ele. Responde ao tolo segundo a sua estultícia, para que ele não seja sábio aos seus próprios olhos. Os pés decepa, e o dano bebe, quem manda mensagens pela mão de um tolo. As pernas do coxo pendem frouxas, assim é o provérbio na boca dos tolos. Como o que ata a pedra na funda, assim é aquele que dá honra ao tolo. Como o espinho que entra na mão do ébrio, assim é o provérbio na mão dos tolos. Como o flecheiro que fere a todos, assim é aquele que assalaria ao transeunte tolo, ou ao ébrio. Como o cão que torna ao seu vômito, assim é o tolo que reitera sua estultícia. Vês um homem que é sábio a seus próprios olhos. Maior esperança há para o tolo do que para ele. Diz o preguiçoso: um leão está no caminho, um leão está nas ruas. Como a porta se revolve nos seus gonzos, assim faz o preguiçoso na sua cama. O preguiçoso esconde a sua mão no prato, e nem ao menos quer levá-la de novo à boca. Mais sábio é o preguiçoso aos seus olhos do que 7 homens que sabem responder bem. O que, passando, se mete em questão alheia é como aquele que toma um cão pelas orelhas. Como o louco que atira tições, flechas, e morte, assim é o homem que engana o seu próximo, e diz: fiz isso por brincadeira. Faltando lenha, apaga-se o fogo, e não havendo difamador, cessa a contenda. Como o carvão para as brasas, e a lenha para o fogo, assim é o homem contencioso para acender rixas. As palavras do difamador são como bocados deliciosos, que descem ao íntimo do ventre. Como o vaso de barro coberto de escória de prata, assim são os lábios ardentes e o coração maligno. Aquele que odeia dissimula com os seus lábios, mas no seu interior entesoura o engano. Quando te suplicar com voz suave, não o creias, porque 7 abominações há no teu coração. Ainda que o seu ódio se encubra com dissimulação, na congregação será revelada a sua malícia. O que faz uma cova cairá nela, e a pedra voltará sobre aquele que a revolve. A língua falsa odeia aqueles a quem ela tenha ferido, e a boca lisonjeira opera a ruína. Provérbios 27. Não te glories do dia de amanhã, porque não sabes o que produzirá o dia. Seja outro o que te louve, e não a tua boca, o estranho, e não os teus lábios. Pesada é a pedra, e a areia também, mas a ira do insensato é mais pesada do que elas ambas. Cruel é o furor, e impetuosa é a ira, mas quem pode resistir à inveja? Melhor é a repreensão aberta do que o amor encoberto. Fiéis são as feridas de um amigo, mas os beijos de um inimigo são enganosos. O que está farto despreza o favo de mel, mas para o faminto todo o amargo é doce. Qual ave que vagueia longe do seu ninho, tal é o homem que anda vagueando longe do seu lugar. O óleo e o perfume alegram o coração, assim é o doce conselho do homem para o seu amigo. Não abandones o teu amigo, nem o amigo de teu pai, nem entres na casa de teu irmão no dia de tua adversidade. Mais vale um vizinho que está perto do que um irmão que está longe. Sê sábio, filho meu, e alegra o meu coração, para que eu tenha o que responder àquele que me vituperar. O prudente vê o mal e se esconde, mas os insensatos passam adiante e sofrem a pena. Tira a roupa aquele que fica por fiador do estranho, e toma penhor daquele que se obriga por uma estrangeira. O que bendiz ao seu amigo em alta voz, levantando-se de madrugada, isso lhe será contado como maldição. A goteira contínua num dia chuvoso e a mulher rixosa são semelhantes, retê-la é reter o vento, ou segurar o óleo com a destra. Afia-se o ferro com o ferro, assim o homem afia o rosto do seu amigo. O que cuida da figueira comerá do fruto dela, e o que vela pelo seu senhor será honrado. Como na água o rosto corresponde ao rosto, assim o coração do homem ao homem. O Seol e o Abadom nunca se fartam, e os olhos do homem nunca se satisfazem. O crisol é para a prata, e o forno para o ouro, e o homem é provado pelos louvores que recebe. Ainda que pisasses o insensato no grau entre grãos pilados, contudo não se apartaria dele a sua estultícia.
Procura conhecer o estado das tuas ovelhas, cuida bem dos teus rebanhos, porque as riquezas não duram para sempre, e duraria a coroa de geração em geração. Quando o feno é removido, e aparece a erva verde, e recolhem-se as ervas dos montes, os cordeiros te proverão de vestes, e os bodes, do preço do campo. E haverá bastante leite de cabras para o teu sustento, para o sustento da tua casa e das tuas criadas. Provérbios 28. Fogem os ímpios, sem que ninguém os persiga, mas os justos são ousados como o leão. Por causa da transgressão de uma terra são muitos os seus príncipes, mas por virtude de homens prudentes e entendidos, ela subsistirá por longo tempo. O homem pobre que oprime os pobres, é como chuva impetuosa, que não deixa trigo nenhum. Os que abandonam a lei louvam os ímpios, mas os que guardam a lei pelejam contra eles. Os homens maus não entendem a justiça, mas os que buscam ao Senhor a entendem plenamente. Melhor é o pobre que anda na sua integridade, do que o rico perverso nos seus caminhos. O que guarda a lei é filho sábio, mas o companheiro dos comilões envergonha seu pai. O que aumenta a sua riqueza com juros e usura, ajunta para o que se compadece do pobre. O que desvia os seus ouvidos de ouvir a lei, até a sua oração é abominável. O que faz com que os retos se desviem para um mau caminho, ele mesmo cairá na cova que abriu, mas os inocentes herdarão o bem. O homem rico é sábio aos seus próprios olhos, mas o pobre que tem entendimento o esquadrinha. Quando os justos triunfam há grande glória, mas quando os ímpios sobem, escondem-se os homens. O que encobre as suas transgressões nunca prosperará, mas o que as confessa e deixa, alcançará misericórdia. Feliz é o homem que teme ao Senhor continuamente, mas o que endurece o seu coração virá a cair no mal. Como leão bramidor, e urso faminto, assim é o ímpio que domina sobre um povo pobre. O príncipe falto de entendimento é também opressor cruel, mas o que aborrece a avareza prolongará os seus dias. O homem culpado do sangue de qualquer pessoa será fugitivo até a morte, ninguém o ajude. O que anda retamente salvar-se-á, mas o perverso em seus caminhos cairá de repente. O que lavra a sua terra se fartará de pão, mas o que segue os ociosos se encherá de pobreza. O homem fiel gozará de abundantes bênçãos, mas o que se apressa a enriquecer não ficará impune. Fazer acepção de pessoas não é bom, mas até por um bocado de pão prevaricará o homem. Aquele que é cobiçoso corre atrás das riquezas, e não sabe que há de vir sobre ele a penúria. O que repreende a um homem achará depois mais favor do que aquele que lisonjeia com a língua. O que rouba a seu pai, ou a sua mãe, e diz isso não é transgressão, esse é companheiro do destruidor. O cobiçoso levanta contendas, mas o que confia no Senhor prosperará. O que confia no seu próprio coração é insensato, mas o que anda sabiamente será livre. O que dá ao pobre não terá falta, mas o que esconde os seus olhos terá muitas maldições. Quando os ímpios sobem, escondem-se os homens, mas quando eles perecem, multiplicam-se os justos. Provérbio